Forever tá bombado, olha, bacana demais. A gente tem o prazer de conversar com esta fera, o número um do Brasil, que já já é o número um do mundo, né? Como está sendo para você, tá aqui em Fortaleza, dando continuidade a esse projeto inovador do Marquinho, meu grande amigo da Audiomix, e do Pedro Neto, que com a Social Music tá fazendo acontecer com o Marquinho nesse Brasil. Então, é satisfação enorme estar fazendo parte dessa história. Essa que já é a segunda edição do Mix Forever, a primeira foi no Rio de Janeiro, agora está sendo Fortaleza. Muito interessante ter feito nessa praça aqui, na qual a gente geralmente não vem tanto, né? Porque acaba que Fortaleza tem uma cena mais singular aqui. E, poxa, a resposta está incrível, eu gostei demais. A peça está super bombando, está cheia pra caramba, está realmente surpreendente. E eu sempre fui muito bem recebido aqui em Fortaleza, no Ceará. Gosto muito de tocar aqui, então pra mim é uma satisfação tremenda estar aqui de novo. Agora me conta, você nasceu em Goiânia e aí saiu pro mundo. Como é que começou essa paixão pela música eletrônica que te levou a esse momento que você está hoje? Meus pais são DJs, eles tocam há 20 anos já, então acabou que eu cresci nessa cena, na cena eletrônica. E tava no sangue, né? Então desde meus 12 anos que eu toco, assim, vai fazer já 15 anos de carreira, não, 13 anos de carreira. 12 anos, que eu tô perdido já. Quer dizer, tu é um menino, mas que já tá velhinho de trabalho. Já tô bem desgastado já. Acabou com acabado já. Mas é isso, vivendo o sonho hoje. E eu vivo da música desde meus 12 anos. Minha família também é tudo de artista. O nome do meu pai é Swarup, o nome da minha mãe é Ikanta. Meu pai é um fundador do Universo Paralelo, que é um festival que acontece cada 2 anos na Bahia. Bem legal também, mais alternativo. Enfim, tá no sangue. Não teve como fugir disso, né? Bacana. Agora vamos falar um pouquinho dos teus projetos, de CDs, DVDs, como é que tem sido desenvolver esses projetos que estão culminando nesse momento tão bacana para você? Então, o legal que está acontecendo é que eu tô com uma música que ela está tocando no Brasil inteiro e no mundo inteiro, que está bem legal, e isso acabou trazendo bastante visibilidade para mim, que é a B.O.B. E além disso, agora estamos com o planejamento de fazer um álbum no segundo semestre de 2016, com o Pete Tong sendo meu curador artístico, assim, que é um cara que é uma lenda viva. Então, assim, agora no Tomorrowland, por exemplo, eu toquei um set bem autoral, botando bastante minha personalidade. Estamos tentando exportar isso que a gente chama de Brazilian Bass, que é esse gênero que a gente está criando aqui no Brasil, para o mundo, está sendo super bem aceito. Então, assim, eu estou muito feliz de estar podendo fazer, sabe, tipo, realmente mostrar para o mundo que aqui no Brasil a gente também é capaz de fazer uma música irada. E o pessoal lá de fora está absorvendo muito bem, estou muito feliz com isso. Bom, Alok, e o estilo que você escolheu? Então, o estilo que eu toco hoje se chama Brazilian Bass. É assim, é um estilo que foi criado aqui no Brasil. Tá todo mundo hoje tocando no Brasil, tá muito legal. E tá sendo muito bem aceito lá fora. E é o quê? É basicamente um bass bem trabalhado, uma identidade forte no baixo. E, cara, é incrível porque é algo que realmente os brasileiros estão reconhecendo muito. E o próprio público brasileiro tá querendo exatamente o tipo de som criado no Brasil. Isso é mais legal, a gente não tá precisando ficar exportando mais. A gente criou uma parada, uma identidade muito forte aqui. Thank you.
chegou.